Bom, como antes, a gente vai começar mesmo às 10, mas quem já estiver aqui e quiser fazer alguma pergunta, usar esses 5 minutinhos, fiquem à vontade.
Muito bem, 10 horas. Somos pontuais. Então, vamos. Ontem a gente terminou, vou até pegar os últimos slides da aula de ontem, porque eu vou precisar deles para a gente começar agora, tá? A gente estava vendo, a gente começou a ver o programa de física de sabores no setor de quarks, e a gente vai terminar o setor de quarks hoje, vai entrar para o setor leptônico. E aí, deixa eu compartilhar aqui. Peraí. Vamos, eu acho que o esquema que a gente está fazendo está funcionando. Ou seja, em princípio, vocês vão botando as questões, em algum momento eu paro, a gente faz uma primeira discussão, aí a gente vê se basta uma e a gente vai até o final, ou se a gente para mais alguma vez, tá bom? Depende também do número de questões que se acumularem. Mas vamos lá, a gente estava. Essa aqui é a aula de ontem, tá? Eu vou pegar só esses dois slides aqui que a gente vai precisar, que tem a ver com o seguinte: então, o fato de que, né, o Higgs dá massa para todas as partículas, inclusive os férmions do modelo padrão, gera uma consequência interessante, junto com o fato de que a gente tem três famílias de quarks. Então, o fato de que os quarks têm massa e o fato de que a parte da lagrangiana do setor fraco não comuta com a QED ou com o setor livre, digamos assim, faz com que, para você definir quem são os estados que você vai descrever, e isso é uma escolha, você vai ter que optar, né? A gente tem que optar entre trabalhar com os autoestados de massa ou trabalhar com os autoestados das interações fracas. Acontece que, quando a gente cria as partículas no experimento por colisões, essas criações não são através da força fraca, são através principalmente da força forte em colisões hadrônicas. Então, naturalmente, os estados que são formados são os autoestados das interações fortes ou das interações eletromagnéticas ou os autoestados de massa, e não os das interações fracas, que vão ser importantes para a gente no processo de decaimento. Então, tipicamente, a gente lida, e, como eu disse, eu tenho que escolher uma das duas bases. Então, a gente tem que fazer essa transformação de base dos autoestados de massa para os autoestados das interações fracas. E é isso que permite aí a riqueza, é isso que permite que as transições das interações carregadas, elas não só acontecem dentro da mesma família, como pode haver troca de sabor entre famílias. O quark top pode decair no quark S, o quark S pode decair no quark U, eles não ficam só dentro da mesma família. E o fato de ter três famílias faz com que essa matriz de transformação, a mais geral possível, o que eu pretendo é que ela seja unitária, mas ela não precisa ser real. E de fato, ela poderia ser real. Se ela fosse real, do ponto de vista experimental, a gente não veria violação de CP no modelo padrão. Mas ela permite ser, é permitido que ela seja imaginária, mantendo a unitariedade dela. Isso faz com que a matriz de transformação de quarks seja diferente da matriz de transformação de antiquarks. Essa é a mensagem principal que eu quero que vocês lembrem. Espera aí que eu não estava no modo aqui. E aí, E aí a gente viu isso aqui também, deixa eu já mostrar tudo, porque é daqui que a gente vai recuperar agora. Essa matriz, né, são nove elementos, cada um desses elementos, vocês veem aqui, V, U, D, V, U, S, isso é uma amplitude da probabilidade, de, num processo fraco, se eu vou pegar um quark B e ele vai decair no quark U, além do acoplamento que eu já conheço da interação fraca, etc., entra um termozinho aqui, que é essa amplitude de probabilidade do quark B decair para o sabor U. E aí, esses valores dessa matriz
A gente escreve em expansões desse parâmetro lambda, tudo isso é determinado experimentalmente. A gente não tem predição de quais são esses valores. A gente sabe que ela tem que ser unitária, mas não tem predição. E a gente começa a medir, fazer diferentes medidas de diferentes processos de decaimento para ir colocando os boundaries, né? Colocando as medidas. E essa expansão, isso aqui é uma parametrização, mas essa parametrização aqui é interessante porque ela já coloca os elementos dessa matriz de CKM nas ordens, a gente olha para ela e a gente já vê as ordens de grandeza, porque lambda é um número pequeno, ponto 2, e aí com isso a gente já vê que essa matriz é praticamente diagonal. O que que significa ela ser praticamente diagonal? Que apesar de que o quark B ou o quark C pode decair para o quark S, mudando de família, ele preferencialmente quer se manter na mesma família. Então, aqui que é essa transição VCS, ela é praticamente 1, porque lambda ao quadrado é pequenininho. Então, primariamente, as transições fracas se mantêm na mesma família, no setor de quarks, mas existe a possibilidade de mudar de família, tá? E também, do que a gente já conhece experimentalmente, os termos dessa matriz que é tem uma fase, são complexos, em ordem lambda 3, ou seja, já é pequenininho, são esses dois aqui. Se você expande em ordens mais altas, ainda aparecem outros termos, mas são esses daqui. E isso faz com que a gente saiba, porque essas transições são as que regulam os decaimentos do meson, dos hadrons que tem o quark B, a gente sabe que os decaimentos de mésons B ou de hadrons B devem apresentar efeitos de assimetria, né, entre decaimento da partícula e da antipartícula. A gente deve ver isso de uma maneira significativa. E todo o programa de estudo de violação de carga paridade, sempre que eu falar violação de carga paridade, sinônimo para partícula não se comporta como antipartícula nos seus processos de decaimento, ok? Eu tenho que procurar, então, quais são os decaimentos que me dão informação sobre isso, se eu quero estudar a violação de CP no modelo padrão. E isso significa estudar por causa da unitariedade dessa matriz. Isso é um pouco técnico, mas eu quero que vocês tenham a ideia. Processos em que me deem informação desses ângulos aqui. Esses ângulos, eles podem ser todos escritos em termos desses parâmetros, para entender se o que o modelo padrão me diz que deve ser a violação de CP é a que de fato eu observo. Então, agora o programa é procurar e medir esses elementos. Então, eu até tinha mostrado para vocês que, na realidade, isso já vinha sendo feito, e com a entrada, a mudança mesmo interessante aconteceu com. Aí, comecei a fazer de errado aqui. A mudança realmente começou a acontecer quando Babar e Belli, que foram dois experimentos voltados para medir violação de CP do B, aconteceram. E depois, a partir de 2010, 11, entrou em jogo o LHCb. Muito bem. Então, agora eu vou para a aula de hoje. E a aula de hoje começa, eu quero até mostrar para vocês aqui mais ou menos aonde a gente está. Isso aqui tudo é o que a gente cobriu. Essa faixa cinza está no meio aqui de propósito, porque hoje eu vou terminar de falar de violação de CP e vou entrar no setor de leptons e vou começar a falar de oscilação de neutrinos, mas não vai dar para terminar. Espero. Então, vamos lá. Então, o experimento LHCb, que é um dos quatro experimentos do CERN, o objetivo dele, ao contrário do Atlas e do CMS, ele é um experimento que foi construído com objetivos específicos, de estudar os hadrons, as partículas produzidas na interação próton-próton, que uma vez produzidas têm o quark dentro delas, o quark B ou o quark C. Então, são o que a gente chama de hadrons bonitos e charmosos, tá? E para isso, o detetor em si, ele é diferente. Eu não vou entrar nesse detalhe, não é o foco desse daqui, mas ele, ao invés de ser um detetor tipo barril, ele é frontal, porque essas partículas,
as partículas contendo os hádrons B e C, elas não são super pesadas, elas têm massas de alguns GeV, então elas saem com um ângulo não muito grande em relação à direção do feixe. Então, você pega a maior parte da produção das partículas numa direção frontal. Então, o detetor é todo feito, a interação acontece nessa região aqui. E vem próton por aqui, próton por aqui. E aí, depois disso, as partículas desenvolvem para cá. E aí, eu tenho que medir isso aí, ok? É, para isso a gente tem que ter, eu já falei isso na aula passada, né? Tem que ter bom, eu tenho que ter uma ótima reconstrução das partículas carregadas, e eu também, para estudos de sabores, eu tenho que ter uma excelente identificação de partículas. Em particular, eu tenho que saber distinguir o que que é um pion, do que é um kaon, do que é um próton, esses hádrons que atravessam o meu detetor, ok? Beleza. Agora vamos lá. Eu quero observar a violação de carga paridade. Violação de carga paridade, então, significa que quando partícula e antipartícula decaem, elas não vão decair da mesma forma, tá? E isso acontece, vocês viram porque eu fiz essa revisão, no modelo padrão, pelo fato de que a matriz de mistura tem uma fase complexa. Então, essa fase, na realidade, sempre que eu tenho uma fase que não pode ser redefinida na Lagrangiana, isso significa que violação de CP pode potencialmente aparecer. Vai aparecer como tudo, como tudo que a gente está acostumado em mecânica quântica, eu só tenho acesso a fases se elas não são fases globais. Para elas não serem fases globais, eu tenho que ter fases relativas entre dois caminhos quânticos diferentes, levando ao mesmo estado final. Aí uma fase vai ser observada, tá? Então, para eu ver fase, eu tenho que ter, primeira informação, dois caminhos diferentes para o mesmo estado final. E aí, eu também não vou entrar nisso, mas é só assim um pouco para vocês saberem. A maneira como a violação de CP aparece não é única. Eu posso ver diretamente uma contagem, vejo lá, conto quantos mésons B+, dá um exemplo, decaem num determinado estado final, capi. E conto quantos mésons B- decaem no estado final complexo conjugado, capi com a carga contrária. Se esse número é diferente, então, esse número, essa contagem é proporcional, que a gente também já viu isso, ao módulo quadrado da amplitude quântica. O módulo quadrado da amplitude quântica, a gente sabe que é uma medida de probabilidade. Então, a probabilidade de uma determinada partícula, que eu fiz o desenho para o D0, de uma determinada partícula decair para o estado final é diferente da probabilidade da antipartícula decair para o anti-estado final. Se eu ver essa contagem diferente, isso é indício de violação de carga paridade, isso a gente chama direta. E depois a gente tem outros dois tipos que a gente chama de indireta, que só acontecem para mésons neutros, que é o seguinte, é que a gente vai ver hoje que os mésons neutros, o B0, o D0, o BS0, eles podem oscilar. O que que quer dizer isso? Eu posso ter uma transformação de partícula em antipartícula. Elas ficam uma se transformando na outra. E dentro desse processo de oscilação, podem ser induzidas cargas por causa da matriz de CKM, sempre vem da matriz de CKM, tal que eu tenho uma violação de CP que é induzida, ela acontece dentro do mixing, junto com o mixing, tá? Tem dois tipos, mas eu não vou entrar no detalhe porque a gente não precisa. E aí, como é que a gente faz para observar? É o que eu disse, vou fazer uma contagem. De fato, o observável, tipicamente, a gente chama de uma assimetria de CP, que é o seguinte: se a taxa de decaimento de uma partícula para um estado final, essa taxa de decaimento é uma medida desse módulo quadrado dessa amplitude quântica. Então, se isso aqui menos isso aqui
sobre a soma. Isso é uma simetria. A diferença sobre a soma. Se isso é significativamente diferente de zero, eu tenho indicação de que partícula não se comporta como antipartícula. Mas a gente não mede diretamente taxas de decaimento. O que a gente faz são contagens. E muitas vezes essas contagens a gente tem que consertar por ineficiências, outros efeitos espúrios, então isso a gente tem que levar em consideração. Eu não vou entrar nesse detalhe técnico, mas só para vocês saberem que, na realidade, não existe necessariamente uma relação direta entre essas duas coisas. O que que eu observo e como fazer essa passagem daqui para cá? Eu normalmente tenho que fazer correções de subtrair background, considerar acceptância, mas o que eu faço são contagens, tá? E é isso que a gente vai ver a partir de agora. Então, o primeiro exemplo, e que é assim, o que deu, né? O que primeiro demonstrou que existe violação de CP em decaimentos de mésons B, que isso foi observado experimentalmente em 2001, mas já se sabia que esse processo tinha que existir. Relembrando linha do tempo, violação de CP foi observada em 64 para os mésons Kaons. E logo depois foi predito que tinha que acontecer para os mésons B, isso só aconteceu em 2001, tá? Mais de 30 anos depois. Então, a ideia básica é o seguinte: esse é um tipo de violação de CP que acontece junto com o mixing. Então, a primeira coisa que eu quero que vocês entendam é esse desenhinho aqui, porque ele é muito bonitinho. Digamos que eu tenho um B0. Um B0 é um méson que tem um quark B barra e um quark D. E eu posso, sempre respeitando os vértices das interações fracas, que é isso aqui, eu posso, num diagrama de segunda ordem porque eu tenho que emitir dois Ws, esse diagrama aqui é possível. Tal que o que vocês estão vendo aqui é que, na prática, o D se transformou num B, nessa linha aqui, e o B barra se transformou num D barra. Então, o que a gente está vendo aqui é que um B0 se transformou no B0 barra, que é a antipartícula dele. Tem mais de uma maneira de escrever esse diagrama, são essas duas aqui, mas isso pode acontecer. E aqui, na realidade, a gente sempre tem que olhar para esses vértices aqui, para ver se nesses vértices pode estar aparecendo alguma daquelas fases fracas da matriz de CKM. E se vocês olharem, para fazer esse diagrama, é possível que esse quark intermediário aqui seja o T. Isso quer dizer que esse vértice aqui tem um V, T, D. Desculpa. Aqui. Não é aqui, não. Botei errado. Aqui é um VTD. E esse VTD tem uma das fases. Então, isso quer dizer que dentro desse diagrama aqui de oscilação, vai aparecer uma fase fraca, ok? É a mesma aqui e aqui. Mas para eu ver fase fraca, eu tenho que ter interferência, senão ela fatoriza no módulo quadrado da amplitude. Então, o que acontece aqui é que eu vou olhar um modo de decaimento do B0 que também é comum ao B0 barra. Olha que coisa linda. Esse canal aqui é um canal que ele é comum. Ele tanto o B0 pode decair nesse canal, quanto o B0 barra. Então, o B0 ele pode decair diretamente a esse canal, ou o B0 primeiro pode oscilar e depois pode decair. E a mesma coisa para o B0 barra. Então, eu tenho dois caminhos quânticos diferentes para chegar ao mesmo estado final. Um em que ele não oscilou e outro em que ele oscilou. E aí, tendo essa interferência, eu vou ser sensível a essa fase beta aqui, que vem do VTD que eu disse, ó, tá? Esse VTD que aparece duas vezes aí vai me dar essa fase 2 beta. Então, o que eu tenho que fazer, o meu observável vai ser essa assimetria de CP. Essa oscilação, como toda oscilação, ela depende do tempo. É realmente, na realidade, é o seguinte: você tem uma mistura de B0 barra,
que oscila no tempo, B0 vira B0 barra, que volta a virar B0, que volta a virar B0 barra. Então, o que eu vou tentar observar no meu experimento é medir a quantidade de B0 em diferentes instantes de tempo, os tempos são muito pequenininhos, não importa, a quantidade de B0 e a quantidade de B0 barra decaindo nesse canal, e medindo em cada instante de tempo quanto que vale essa assimetria. Fazendo isso, eu vou ver duas coisas. Primeiro, que o B0 e o B0 barra oscilam, e segundo, que a medida dessa assimetria, se está tudo certo. Então, por um lado, eu vou ver a oscilação, que depende de uma diferença de massa dos estados, dos autoestados de massa. B0 e B0 barra são autoestados de sabor. Mas, como a gente sabe que os autoestados de sabor não são os autoestados de massa, na realidade, os autoestados de massa são o que a gente chama do B-heavy e o B-light, não vou entrar nisso, mas essa diferença de massa entre esses autoestados é que gera essa oscilação no tempo. Então, essa assimetria é predita pelo modelo padrão, que ela, por um lado, tem que oscilar no tempo, e, por outro lado, o tamanho da amplitude dela é uma medida de beta. E aí você vai lá. Isso foi o experimento de 2001, do Babari e do Belli, e isso aqui foi medido, né? Essa aqui é a figura da assimetria. Esse aqui é, digamos, o B0, esse aqui é o B0 barra, e se você subtrai essas duas equações, isso aqui é no tempo, isso aqui dá essa oscilação. Parece que é pouquinho o efeito, nesse caso aqui está mais claro, tá? Mas, aliás, eu fiz uma besteira aqui que eu não escrevi. Qual é o Babari e qual é o Belli? Mas esse aqui é o Babar e esse aqui é o Belli, tá? Então você vê essa oscilação. Agora, o LHCb, anos depois, esses são os experimentos mais precisos. O LHCb também já fez essa medida e vem fazendo, e a gente vê claramente essa oscilação. Então, do tamanho dessa amplitude, a gente tira esse valor de beta. E é isso que faz com que a gente já faça uma cotização. Isso aqui é a média global de todos os experimentos, dominado pelo LHCb, Babari e Belli, e que mostra inequivocamente que tem violação de CP no modelo padrão dos decaimentos do B. É a esperada pelo modelo padrão, aí eu tenho que cotizar com os outros ângulos, mas aqui a gente vê essa oscilação partícula. Isso é muito lindo, gente. Oscilação partícula-antipartícula junto com violação de CP. Muito bem. Tem outros ângulos. Tem o alfa e o beta. O alfa eu nem vou falar, porque senão é muita informação, e o LHCb não trabalha muito com alfa, então também não vou falar. O ângulo gama, na realidade, é o mais difícil de medir. Ele tem que fazer uma combinação de muitos canais, e é aí onde o LHCb faz diferença. Se vocês verem aqui, o Babari e o Belli fizeram essa medida muito boa de beta, e agora o LHCb tá se aproximando nisso, porque cada experimento tem suas especificidades, mas Babari e Belli não conseguiram medir gama. Gama veio com o LHCb, e hoje em dia o programa do LHCb para o RAM 1 era conseguir chegar a uma medida de gama com um erro da ordem de 5 graus. E a gente agora está medindo com um erro já menor do que 5 graus. Bom, não preciso mostrar isso aqui, mas só para mostrar como é que. Isso aqui realmente é complicado, mas eu não vou entrar no detalhe porque não dá. E o que é interessante é comparar, nota, se o modelo padrão está certo, eu tenho uma série de medidas, lembra aquele triângulo unitário? Eu tenho uma série de medidas que tem que me predizer qual é o valor de gama sem medi-lo diretamente. Quais outras medidas eu predigo o valor de gama? E o fit global das outras medidas me dá um valor de gama que tem que ser esse aqui, e a medida direta é essa aqui. Espetacular. Muito bem. Agora, eu gosto de mostrar esses casos aqui, porque essa medida de oscilação, ela é muito bonita porque você vê a oscilação, mas não é tão fácil você ver a olhos vistos, tanto a violação de CP, porque a violação de CP aqui, na realidade, o que vocês estão vendo a olhos vistos é a oscilação. A violação de CP está implícita no tamanho dessa amplitude, tá? Mas aqui é um caso
em que é aquela contagem. Eu vou medir decaimentos do B0 em K menos pi mais. E vou medir os decaimentos do B0 barra. Na realidade, aqui eu escrevi errado. Aqui é K mais pi menos. Mas tudo bem. O B0 em K mais pi menos. E vou medir o B0 barra em K menos pi mais. E aí eu vejo, a olhos vistos, que eu tenho mais um, tenho mais B0 do que B0 barra. A olhos vistos, é o tamanho desse pico. E aqui do ladinho, esse pico pequenininho, na realidade é o BS0. E eu vejo que para o BS0 também está acontecendo a mesma coisa. Está vendo? É mais difícil de ver, mas está vendo acontecendo a mesma coisa. E eu não vou entrar nisso, mas isso é uma das coisas que a gente está tentando entender, que o tamanho dessa assimetria, porque isso aqui também é medido para o B mais, comparando o B mais e o B0, é um número que está em desacordo com o que se espera de isospin. Mas isso não é nova física, é a gente tentando entender os processos de QCD ali dentro. Em princípio, tá? Em princípio. Mas esse aqui é bonito porque a gente vê isso. A gente pega outro decaimento. Ah, não, deixa eu falar uma coisa aqui sobre oscilação. Se eu pego esse BS, esse B0 e esse BS, eu posso também olhar aqui o mixing deles. Da mesma maneira que eu fiz para o B0, eu olho para o BS. O BS e o BS0 também se misturam e a gente também está vendo essa oscilação. Olha as escalas de tempo, isso já vai ficar mais claro para vocês. Aqui eu estou vendo oscilações que tem um ciclo dentro de 0,35 picosegundos, picosegundos 10 a menos 12. E para o B0, isso aqui já é em 14 picosegundos. Isso quer dizer que a frequência de oscilação para o BS é muito maior do que a para o B0, tá? Antes, eu vou voltar a isso. Outro caso de violação de CP a olhos vistos é em decaimentos de três corpos. E isso surpreendeu muitas pessoas. Esse, na realidade, é o trabalho do nosso grupo aqui, do Brasil, em que a gente vê a quantidade para três corpos. É o mesmo tipo de decaimento, e também a olhos vistos, você, por exemplo, tem mais B menos decaindo em três pions do que B mais decaindo em três pions. Só que quando você olha para outro estado final, em vez de ser três pions, ser dois kons e um pion, é exatamente ao contrário. Então, se num caso você tem mais B mais que B menos, no outro caso você tem mais B menos que B mais. E a gente acha que isso tem a ver com aquela simetria que eu falei para vocês de CPT. CPT junto tem que ser obedecida. E talvez o que esteja acontecendo aqui é que tem uma troca de KK para pipi que faz isso. Eu também não vou entrar nisso, é uma questão técnica, mas a gente. Aqui eu estou até mostrando esse caso aqui, em que em vermelho aqui é o B menos, fica bem claro um sobre o outro, que eu vejo muito menos B menos no estado final KKpi do que B mais. E aqui é para os pions. Para o 3π, que dependendo da região de massa, eu vejo mais positivo, menos positivo, e enfim, é lindo ver essa diferença de matéria e antimatéria simplesmente com essas contagens do experimento, tá? Muito bem, eu vou voltar aqui para a oscilação, porque eu antecipei, porque também essa é uma imagem linda. Então, eu tenho para o BS a mesma coisa que para o B0. Eu posso ter uma transformação de partícula em antipartícula. Só que essa oscilação é muito rápida. E olha como é que a gente consegue realmente medir. Então, em azul é o BS, é o B, a partícula, BS indo nesse estado final, não importa o estado final aqui, e o vermelho, a antipartícula. E você vê ao longo do tempo como é que, se tem oscilação, é porque o BS virou BS barra. Portanto, tem um processo aí de que se um aparece. Se um desaparece, é porque o outro aparece. E vocês veem exatamente isso aqui, olha, à medida que, pega o azul, à medida que vai diminuindo a quantidade de BS,
vai aumentando a quantidade de BS barra, porque a soma dos dois tem que ser, um se transforma no outro, a soma dos dois tem que ser constante, né? É lindo, né? Assim, é emocionante. E isso já tinha sido predito lá atrás por Feynman, de que partículas, mésons, que se pudessem se transformar partícula em antipartícula, seriam um dos fenômenos quânticos mais interessantes, tá? E essa frequência de oscilação, ela está ligada à diferença de massa, dos autoestados de massa, e a gente está medindo com uma excelente precisão essa diferença de massa. A gente fez isso para o B, e agora, recentemente, isso acabou de sair, a gente fez com precisão também para o D. O méson D, ele oscila muito pouco, é um fenômeno muito mais raro, e, além do mais, a frequência de oscilação é muito grande. Pequena, a frequência de oscilação é muito pequena. Então, dentro de um ciclo de vida do D, o D tem um tempo de vida da ordem de um pico segundo, essa escala de tempo aqui está em pico segundos, tá? Basicamente, eu não chego a ver a oscilação. Então, se vocês comparam com o BS, tá? Mais ou menos aqui na mesma escala, aqui está indo até 8 e aqui também está indo até 8. Para o BS eu tenho muitas oscilações nesse tempo, e para o D eu só estou começando a ver a subida da primeira oscilação. Mas com isso a gente determinou pela primeira vez, com precisão, a diferença de massa dos dois estados do méson D, do D0. Isso acabou de sair. Bom, tudo isso aqui eu já falei. Bom, e aí com isso eu coloco só essa linha do tempo de como as coisas aconteceram. A oscilação de Kaons foi vista ainda no fim da década de 50. Oscilação de B foi visto pela primeira vez em 87, que foi inclusive quando deu informação sobre a massa do TOPE. Aí depois a oscilação de D0 em 2007, de BS pela primeira vez em 2006, e agora o LHCb tá, já tinha observado a oscilação, mas da oscilação realmente fazer a medida da diferença de massa foi feito agora, 2021. Muito bem. E também foi observada a violação de CPI Charme. Se vocês lembram, a matriz de CKM, será que eu volto? Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui. Consegui, gente. Não, mas eu teria que voltar para outra apresentação. Não vou voltar, não. Para o Charme, aquele setor da matriz para o Charme não tem fase. Na realidade, ela tem uma fase muito, muito, muito pequenininha, em ordem lambda 5. Então, é 0,2 elevado à quinta. É muito pequeno o fator. Então, de fato, as previsões para violação de CP em Charme é menos do que 10 a menos 3, da ordem de 10 a menos 4. E a gente chegou lá. Então, em 2019, a gente observou violação de CP no Charme, ou seja, diferença de partícula para antipartícula, mais partícula que antipartícula, digamos, decaindo num determinado estado final, da ordem de 10 a menos 3. Tá? E agora tem todo um programa de buscar violação de CP em Charme no LHCb para continuar entendendo se o modelo padrão explica bem. E a conclusão geral, porque eu estou fechando o tema de violação de CP agora, a conclusão geral é que o modelo padrão, o que a gente está observando de violação de CP no modelo padrão, no laboratório, é consistente com o modelo padrão. Nem tudo a gente consegue dar números mesmo, porque lembrem sempre que o ambiente todo hadrônico, eu estou lidando com QCD a baixas energias, então não dá para fazer contas, dá para fazer algumas vezes algumas medições grosseiras. Então, por exemplo, violação de CP no Charme, se sabia que tinha que ser pequena, da ordem de 10 a menos 3 para menos. Que número? Não sei, é aí. Porque toda essa parte hadrônica de interações de estado final, etc., a formação dos hadrons, leva em consideração QCD não perturbativa e não dá para fazer cálculos a partir de primeiros princípios, tá? Mas tudo de acordo com o que o modelo padrão, tá tudo consistente com o modelo padrão, tá? Então, desde ter observado violação de CP em 64,
aqui eu estou colocando também toda a linha de observação de violação de CP, tá? A 2019, violação de CP em Charme, e agora essa medida da violação de CP dependente do tempo para BS, que eu também tinha mostrado ali atrás. Muito bem, agora então a gente vai passar para outro tema, que eu não vou me demorar muito nele, mas que é bem legal, que justamente tem a ver com o QCD. Então, a gente sabe que, na realidade, da cromodinâmica quântica, eu, em princípio, só posso ter estados neutros de cor. Ou seja, eu só vou observar os estados, nunca vou ver um quark livre, eu vou ver quarks sempre em estados neutros de cor, que podem ser, por exemplo, três quarks, tal que cada um tem uma cor diferente, ou um par quark-antiquark, que é um meson. Então, eu tenho os diferentes tipos de bárion, o próton, o nêutron, lambdas, lambda B, tem um monte de bárions. E tenho diferentes tipos de mesons. Todos eles são neutros de cor. Agora, a gente pode se perguntar, não será possível construir outros estados neutros de cor que não sejam três quarks e um quark antiquark? Eu sei que eu não posso botar dois quarks, quark com quark, mas será que eu não posso botar, por exemplo, dois pares juntos, quark-antiquark, quark-antiquark, e fazer disso um tetraquark? Na realidade, não tem nada que previna isso. Então, a espectroscopia hadrônica pode ser muito mais rica. Eu posso ter esses estados sempre e quando o estado final, né, composto, seja neutro de cor, eu poderia ter esses estados. Inclusive, eu poderia ter um estado só gluônico, só gluons, que a gente chama de glu-ball, tá? Ou estados híbridos, ou inclusive uma coisa tipo molécula. Toda a física nuclear está baseada em moléculas nucleares. Eu pego um próton, eu junto com um nêutron e eu crio um dêuteron. Isso é uma ligação nuclear forte, que é o resquício da interação forte. Apesar de ser dois objetos neutros de cor, eles ainda têm atração residual. Da mesma maneira, por isso que a gente chama de molécula, da mesma maneira que, apesar de que eu tenho átomos neutros, eles ainda podem se combinar porque você tem interações eletromagnéticas residuais, tá? Então, isso não é impossível, está predito que pode acontecer, mas nunca tinha sido observado. De fato, lá atrás, no modelo de quarks, em 64, tanto o Gell-Mann quanto o Zweig, no paper original deles, falam que poderia ser possível esses estados, ok? Bom, muito bem. Mas foi só agora, nos anos 2000, na realidade em 2003, que apareceu o primeiro candidato a tetraquark. Isso agora a gente entende como isso, mas lá em 2003, simplesmente foi um estado que não estava esperado, e as pessoas não sabiam exatamente o que que era, tá? E a partir de então, e principalmente no LHCb, que fez a revolução nessa área, a gente começou a observar, estou dando aqui só alguns exemplos, alguns estados que são claramente que não podem ser explicados como um estado que não seja composto por quatro quarks. Esses casos aqui, por exemplo, esse caso aqui é UdC/S/. Então, esse aqui é claramente o um estado de quatro quarks. Tem outros casos que não são tão claros, tipo esse aqui, porque você tem um CC barra, e o C poderia estar cancelando o C barra, ou seja, o sabor líquido é deu barra. Mas, pelas maneiras como ele se desintegra, a gente sabe que tem que ser um estado de quatro quarks. O que não se sabe é se realmente é um estado tipo quatro quarks ou tipo uma molécula, dois quarks ligados com dois quarks, tá? Então, isso são coisas que ainda está sendo tentado entender, mas estou dando aqui esses exemplos, tá? E como é que a gente vê isso? Picos claros num espectro de massa, da mesma maneira que a gente observou o Higgs, né? Você vai lá, faz a massa invariante de um D menos com um K mais, e você vê que tem um pico claro numa região. Outros picos você pode explicar de outra maneira, mas, por exemplo, para esse pico aqui não tinha nenhuma explicação. Então, você vê aqui, por exemplo, na realidade, esse desenho aqui,
Ele ficou repetido, era para eu ter botado outro. Mas vocês estão vendo que tem um excesso aqui, que quando eu ajusto, esse foi o que eu não botei, tem um excesso aqui nessa região. E aqui também. Então, a gente está vendo sinais claros de novas partículas sendo formadas. E vou mostrar aqui os resultados mais recentes, que esse aqui é um resultado do ano passado, que foi bem interessante, porque é um estado de 4 quarks C, na realidade, 2C6 e 2C barra. Então, é todo de quarks C. E esse que a gente acabou de observar, isso é super recente, olha o tamanho do sinal, que eu tenho 2 quarks C, um quark U e um quark D barra. Tá? E por que que. Então, como eu estava dizendo, a gente não termina de saber ainda, isso é. A gente observa e agora galera teórica lá tentando fazer modelos para entender se é realmente um estado de 4 quarks ou se é uma coisa tipo uma ligação nuclear, tipo nuclear que a gente chama de duas moléculas, tá? O que que eu ia comentar sobre isso? Bom, esqueci, eu ia falar alguma coisa, mas eu esqueci. Então, a gente está vendo todos esses estados. Que apesar de que não é física nova, não é física nova, a gente não está aqui procurando nova física, mas a gente está entendendo como que a QCD, porque a QCD a gente entende ela a partir de primeiros princípios, mas tem toda essa questão das interações que a gente não consegue fazer conta porque é não perturbativo, a gente está ganhando informação de como a QCD. Funciona. E eu lembrei o que que eu ia falar. E esses estados estão aparecendo agora porque, aparentemente, eu preciso que tenha algum quark pesado para que possa acontecer isso, né? Eu não vou ver, não foi observado nenhum tetraquark que só tenha quarks estranhos, quark S, quark U e quark D. Eles estão aparecendo sempre com algum quark mais pesado, tá? Muito bem. E a gente também observou pentaquarks. Então, os pentaquarks são a outra coisa que pode ser vista. Olha aqui, claramente a gente vê três picos aqui. Aqui não era para ver pico nenhum. Então, a gente vê esse claramente. Aqui ainda pode ser que tenha alguma coisa, mas não tem significância estatística. E se vê esses três picos. Então, não foi observado só um pentaquark, mas três. E, de novo, ainda tem um debate se é um pentaquark mesmo ou um estado molecular. Ok? E, na realidade, de fato, o LHCb, na realidade, o LHC como um todo, já observou. Lembra que eu falei de brincadeira lá atrás, que o Lambe, em 55, falou: gente, a gente tem que ter penalidade, tem que dar uma penalidade, uma multa para quem encontrar mais rádios. Então, só no LHC, desde o início do funcionamento dele, a gente já encontrou 62 novos hadrons, dos quais eu estou colocando aqui esses que são do tipo exóticos, ou seja, que são tetraquarks e pentaquarks. Aliás, eu acho até que eu deixei de colocar alguns, mas enfim, 62 novos estados. E agora a gente pode ir para o tema que sim, começa a ter a ver com testar. O modelo padrão para novas interações, novas partículas, tá? Então, é aquilo de usar a física de sabores para buscar nova física, sem ter que ir na fronteira de energia, como faz o Atlas e o CMS, buscar uma partícula supersimétrica diretamente, e sim buscar de maneira indireta. E o melhor canal para procurar isso, e que já vem sendo procurado há muito tempo, é o canal do B, tanto B0 quanto BS, decaindo em dois mundos. Esse é um canal muito raro, muito bem predito pelo modelo padrão, de que ele tem que acontecer numa taxa de 3 vezes 10 a menos 9. Esse aqui é o gráfico, são os gráficos do modelo padrão que permitem que esse decaimento aconteça com uma taxa pequena. Vocês veem que são decaimentos de segunda ordem. Eu tenho que envolver o quark top, tenho que envolver o Z0 e uma troca de W aqui. Isso aqui é um diagrama de segunda ordem. Ou também uma coisa de um diagrama box desse tipo. Esses dois diagramas juntos faz-se a conta, essa conta
não é, dá para predizer, porque os efeitos hadrônicos são pequenos, porque aqui o estado final é de muons. Quando eu tenho estado final leptônico, as minhas contas são todas muito mais fáceis. Eu tenho menos as imprecisões da física hadrônica, da QCD não perturbativa. Então, essa conta dá para fazer no modelo padrão, com uma imprecisão aqui que é da imprecisão da física hadrônica, mas eu predigo isso com o modelo padrão com alta precisão. Agora, a física nova, principalmente modelos supersimétricos, predizem que essa taxa pode ser muito mais alta. Por quê? Porque podem aparecer partículas supersimétricas. Todas essas coisas eu vou discutir um pouco mais amanhã, tá? Mas existe aqui, pode aparecer aqui partículas supersimétricas e novos Higgs, que fariam com que apareçam mais diagramas e essa taxa aumenta. Esse processo é um dos processos que mais pode gerar restrições a modelos supersimétricos, principalmente os modelos supersimétricos mais simples. Muito bem. O Atlas CMS, principalmente o LHCb, já fizeram as medidas disso aqui. Isso aqui é esse belíssimo sinal do BS em dois muons. E aqui pode ser uma indicação do B0 em dois muons. E com isso, tendo essa medida, a gente mede essa taxa de decaimento nesse canal, e esse número é esse aqui, 3 mais ou menos 0,5, usando esses dois números, 3 mais ou menos 0,5, que está em perfeita compatibilidade com o modelo padrão. E esse B0, que é esse sinalzinho aqui, ainda não está medido, ele não tem ainda uma observação que a gente chama de 3 sigma, ele está cotizado de ser menor do que 2,6 vezes 10 a menos 10. Isso só com os dados do LHCb, depois a gente pode fazer a medida combinada. Então, vocês veem que a compatibilidade é total. E, de fato, se a gente faz essas curvas aqui, tanto o B0 com o BS, se eu junto, essas curvas aqui me mostram, dentro da precisão de 1, dentro do erro, você vê que esse aqui é o valor central, o modelo padrão está totalmente dentro do erro, ok? Depois você pode também ver isso nos. Ah, eu ia falar isso aqui. Esse canal ele veio sendo buscado ao longo de várias décadas e sempre não era observado. Foi observado pela primeira vez no LHC. Tanto o Atlas quanto o CMS quanto o LHCb já observaram. O erro do LHCb, a medida do LHCb é menor e a gente chegou aqui. Observação para o BS e limite superior para o B0. E isso quer dizer o seguinte: antes do LHC, modelos supersimétricos, isso aqui me dá quais são as regiões em que o modelo supersimétrico diz que eu poderia estar observando essas taxas de decaimento. O modelo padrão dá aquele número, que é 3 vezes 10 a menos 9 para o BS e é menos ainda para o BD, então a previsão do modelo padrão está aqui, e determinados modelos supersimétricos dava valores bem mais altos do que poderia ser essas taxas de decaimento, 10 vezes maior, 30 vezes maiores, ok? E com o LHC, essa figura se transformou nessa. Só ficou toda essa faixa cinza aqui, ficou excluída e só está aqui. Ou seja, a gente já excluiu a maior parte dos modelos supersimétricos que previam. Claro, ficou uma super pequena, eles também podem acontecer aqui, mas a região ficou muito mais cotizada, ok? Como eu disse, isso na realidade foi visto nos três experimentos, LHC, B, Atlas e CMS, o sinal está lá em todos eles e você pode fazer uma combinação deles. Nessa combinação não está esse resultado que eu acabei de mostrar do LHCb, porque esse resultado é de agora, a gente já fez o update, essa combinação é do ano passado, mas na combinação esse número muda um pouquinho, mas continua compatível com o LHCb. Antes de entrar em anomalias, eu acho que a gente pode.
dar uma parada. Vocês querem fazer perguntas? Vamos lá? Ah, já tem perguntas aqui. Ufa, deixa eu tomar uma água. Vinícius fez a pergunta sobre as oscilações lá atrás. Vamos voltar para lá para trás. É uma excelente pergunta. Por que que os erros se tornam maiores para maiores tempos de decaimento? Porque o decaimento, ele é. Todo decaimento, ele é exponencial. Isso quer dizer que eu tenho menos eventos aqui, tenho menos partículas aqui, porque elas já decaíram, do que aqui. Então, os erros experimentais aumentam. Ok? Certo. Obrigado, professor. Leonardo Oliveira. Vinícius, você pode mutar, porque senão eu escuto eco. O tetraquark e o pentaquark foram medidos recentemente, se não me engano. Alguns dos outros modos já foram observados. Esses são os modos. Pois é, isso está sendo observado em outros modos. A gente tem indicações para o pentaquark, eu não estou mostrando aqui. De que poderia estar aparecendo também, tá? Mas esses estudos são muito difíceis, porque eles envolvem. Eu fiz uma simplificação aqui danada. Eles envolvem fazer análise de amplitudes em várias dimensões, é mais complicado. Na realidade, a gente tem, se eu não me engano, que isso é do ano passado, tem uma medida que eu acho que é do D0. D zero experimento, ou CDF, que também tem indicação do pentaquark, tá? Esses estados caem, Damasceno. Esses estados exóticos seriam estados estáveis ou decairiam estados mais simples? Por exemplo, um tetraquark decaindo em 2 mésons. Na realidade, Caio, é exatamente isso que a gente está vendo. Todas essas partículas que a gente está falando, elas decaem por interações fracas, tá? Elas têm um tempo de vida muito pequenininho, inclusive o meson D e tudo mais. Então, quando a gente observa. Vamos lá. Deixa eu pegar um exemplo aqui. Do próprio pentacol, mas deixa eu pegar um mais claro, esse aqui, que está bonitinho. Quando eu observo essa partícula aqui, esse pico aqui, na realidade, o que o experimento observou foi: eu medi um D0. Eu medi um outro D0, eu medi um pion, calculei a massa invariante, então eu tenho um D0, um outro D0 e um pion. Primeiro, a maneira de reconstruir isso é tal o seguinte: eu faço análise combinatória de todos os possíveis candidatos, meço um D0, meço outro D0, tenho um pion, combino eles, vejo se eles estão saindo de um ponto comum dentro do erro experimental e calculo a massa do que seria a mãe deles, porque eu tenho os momentos, eu calculo a massa invariante. Então, isso que eu estou vendo aqui, que eu projetei nesse gráfico, é o que seria a massa invariante de uma suposta partícula que tivesse decaído em 2Ds e um pion. E tipicamente, isso aqui é nada, é combinações aleatórias. Mas a gente vê que nessa região tem um pico claro. Então, isso mostra que sim, teve uma partícula mãe que decaiu em dois D0s e um pion. Então, o que eu observo são as filhas, são a reconstrução das trajetórias que o meu experimento vê. Isso aqui eu não vejo diretamente. Isso aqui decaiu muito rápido. Os tempos de decaimento aqui são muito pequenos, tá? Gabriel Correia. Como se sabe quais quarks compõem um tetraquark ou outros radars? A partir desses rastros, exato. Gabriel, eu descubro a composição original sabendo como que ele decaiu. Então, por exemplo, aqui eu tenho um D0, outro D0 e um pion. Então, vamos lá. O D0 é C U barra. O outro D0 é C U barra. E o pion é
UD/. Ok? Então, e nesse decaimento, eu vou poder. Vocês veem aqui que tem dois seis do estado final. Que como é que eu produzi esses caras? Porque o U/ e o U aqui, ó, até podem não ser relevantes. Mas o estado mínimo de composição do estado inicial é C U/ C D/. Então, eu sei porque eu tenho que ter a conservação disso aí. Então, eu sei que o estado inicial era esse aí. Acho que eu respondi. Deu, obrigado, professora. Acharam um hexaquark recentemente, não, Ricardo Pita? Eu acho que isso não está super confirmado, acho que tem candidato, tá? E se você pensar, olha que coisa interessante, se você pensa no modelo molecular, sabe o que é um hexaquark? Um deuteron, é um próton ligado com um nêutron. Tem seis quarks aí. Então, depende muito, a pergunta é, eu tenho seis quarks realmente juntos ou eu tenho uma ligação nuclear? Tá? Então, para ver isso, eu tenho que ver não próton com nêutron, que é deuteron, né? Juntar outras coisas. Mas eu me lembro de ter lido, que isso não foi no LHCb, eu me lembro de ter lido há um tempo atrás, e aí eu vou ficar te devendo, Ricardo, posso procurar isso, que eu vi há uns anos atrás que tinha um candidato a hexaquark. Eu não sei se isso foi confirmado, tá? Antônio Silva, que parâmetro determina o tempo de vida de uma partícula decair ou não? Excelente pergunta também. As ordens de grandeza dos tempos de vida têm a ver com o tipo de interação que ela sofre para decair. Então, por exemplo, as interações fortes, como são muito fortes, elas têm tempos, o processo de desintegração por causa de uma interação forte é muito pequeno, de 10 a menos 20 segundos para baixo. Interações eletromagnéticas também, você já tem coisas da ordem de 10 a menos 17, mas são muito rápidas. As interações fracas, elas já têm um tempo de vida um pouco maior. E a ordem de grandeza, na realidade, varia muito, mas a gente vê tempos de vida relacionados às interações fracas, desde da ordem de 10 a menos 13 até decaimento do nêutron, que são da ordem de 500 segundos. Então, mas a gente sabe que interação forte é menos que 10 a menos 20. E a interação fraca já são tempos maiores, mas depende muito da partícula. Tá? E, de novo, também a gente vai entendendo qual é a interação pelos modos de decaimento. Mudou de sabor, tem que ser interação fraca. Não mudou de sabor, pode ser interação eletromagnética, pode ser interação fraca e pode ser interação forte. E, às vezes, elas três ao mesmo tempo. Entendeu? Você pode ter uma aniquilação quark-antiquark. Deixa eu pegar aqui um slide vazio. Eu posso ter uma aniquilação quark-antiquark. E isso aqui pode acontecer via gluons. Isso aqui pode acontecer via fóton. Isso aqui pode acontecer via Z0. Os três competem. Tá? Mas, tipicamente, a aniquilação quark-antiquark vai ser dominado por... Se é do mesmo sabor, né? Tem que ser para eu estar falando isso, vai ser dominado pelas interações fortes. Salvo professora Carla? Sim, diga. Deixa eu... Como eu estou aprendendo essas coisas que é meio novo, né, para mim, estou iniciando partículas agora, mas, assim... A senhora está falando de mudança de sabor aí, quando, né, essas oscilações aí, é porque eu comecei a estudar neutrinos e aí eles mudam de sabor, né? Que é a oscilação. A gente vai falar disso hoje. Isso. Mas essa oscilação aí que você está falando é mudança de sabor também semelhante do neutrino. É diferente,
A razão física é a mesma, a manifestação é diferente, tá? Então, se você voltar aqui, deixa eu botar aqui o neutrino, ele muda de sabor à medida que ele se propaga, e aí... Aqui também. Na realidade, a fórmula que você tem uma oscilação que muda, mas neutrino eu não estou mudando de partícula para antipartícula. Eu estou mudando de um sabor para o outro. Então, vamos lá. As semelhanças e as diferenças, tá? Isso vai ficar mais claro quando eu também falar de neutrino. Aqui também eu estou fazendo uma mudança de partícula para... eu também estou fazendo uma mudança de sabor, tá vendo? O B, se eu pego só a parte de cima, o B está se transformando em S, tá? Eu poderia... Se existisse quarks livres, coisa que não tem, então eu sempre vejo isso dentro do ambiente hadrônico. Então, na realidade, eu não vejo o B barra se transformar em S barra. O que eu vejo é o B0, BS, se transformar em BS barra. O hadron como um todo, o meson, né, nesse caso. O meson todo oscilou, porque para hadrons, o que eu vejo são hadrons. Eu não vejo quarks livres. Mas, se houvesse quark livre, eu poderia ver isso aqui, ó. Calma. Eu tenho que fazer duas... Eu poderia ver isso aqui, na realidade. Eu teria que emitir um fóton. Vamos botar aqui. Um fóton, porque senão não conservo massa, tá? A massa do B é muito maior que a massa do S. Então, eu tenho que ter alguma coisa que leve parte dessa massa ou passe dessa energia. Mas se existisse quarks livres, eu poderia ver isso, que é uma mudança de sabor do B para o S. Esse é o caso mais parecido com o que a gente fala de oscilações de neutrino, mais ou menos, você vai ver. Tá? Porque, na realidade, a oscilação de neutrino... É melhor eu falar mais adiante, daqui a pouco eu chego lá. Tá? Mas o processo... De última, o processo tem a ver com o fato de que os quarks têm massa. E é por isso que a oscilação de neutrino significa que neutrino tem massa. Então, a razão física é, para eu ter oscilação de um sabor para o outro, eu tenho que ter que os autoestados de massa não são os autoestados das interações fracas e, portanto, tem essa matriz de mistura. Essa oscilação... É semelhante do neutrino que depende do deslocamento também, da distância que ele vai percorrer. Exatamente, olha aqui. Aqui a gente está falando de tempo, falar de tempo também é falar de distância, ok? Uhum. Só não que tem nenhuma partícula que oscile de sabor estando em repouso no referencial não, né, professora? Não sei se é essa... Se ele ter deslocado, se esperar um tempo, ele vai mudar de sabor automaticamente. Não, sim. Vamos lá. O neutrino não fica parado porque ele tem massa praticamente zero, tá? Mas o B0 aqui, eu sempre posso ir, como o B0 é massivo, eu posso ir para o referencial de centro de massa dele. E se eu estou viajando junto com ele, eu fico vendo ele mudar de sabor, paradinho em relação a mim. B0, B0 barra, B0, B0 barra, B0, B0 barra, tá? Só que ele não está parado. No meu laboratório. Então, eu vejo ele se deslocar na distância e eu vejo esse tempo passando aqui. Mas esse tempo aqui, na realidade, aqui até não está tão claro, mas esse aqui é tempo próprio, tá? Isso é medido no referencial. Você vai para o tempo no referencial próprio da partícula. Professor, só para terminar, a última pergunta. Os neutrinos no modelo padrão não têm massa. E aí, mas por causa da oscilação. Vamos deixar de falar de um neutrino daqui a pouco. Porque ele oscila, ele tem massa. É isso que você quer confirmar? O mecanismo que faz ele oscilar. O mecanismo que faz ele oscilar é muito parecido com esse que a gente está vendo aqui para quarks. Tá. Ok. Eu ia perguntar se tinha a ver com Higgs, porque como Higgs é, a senhora falando que é responsável pela massa... Então, vou discutir isso também. O problema é seguinte... Então deixa problema pra lá. Deixa para daqui a pouco. Até quando chegar no neutrino, porque aí vai aparecer mais dúvidas aí. Exatamente. Ficou alguma pergunta? Eu acho que não, né?
Não, vamos seguir. Responda a todas. Então, vamos seguir. Então, eu tinha parado aqui, que agora vai começar uma parte interessante. Então, até agora, tudo que eu falei, modelo padrão, supimpa, ok? Agora vão começar as coisas interessantes. O LHCb, então, décimo mu, super dentro do modelo padrão. A gente está estudando um monte de decaimentos. E é interessante, justamente, estudar processos raros. Porque são nos processos raros que o modelo padrão prediz pouca coisa, que se a gente vê coisas diferentes, pode ser indicativo de nova física. Então, por exemplo, esse decaimento aqui, o B0, que decai em um K estrela e dois muons, dois leptons, tá? Esses decaimentos que envolvem leptons, então a gente vai estar brincando aí com a parte do setor hadrônico junto com a parte do setor leptônico. Por que que é interessante fazer isso? Porque sempre que eu faço pura física hadrônica, todas essas coisas que eu mostrei de violação de CP e tudo mais, que os estados finais são todos de hadrons, pions, kaons, etc., tem um lugar que eu não consigo fazer muito bem as contas por causa da QCD a baixas energias. Então, não vou ter como medir as coisas com muita precisão. Quer dizer, eu meço com precisão, eu não consigo confrontar com a teoria. A menos que a coisa mude a ordem de grandeza. Então, por exemplo, violação de CP no charme. Eu sei que eu tinha que ver um efeito de 10 a menos 3. Se eu encontrasse 10 a menos 2, efeitos de diferenças de partícula e antipartícula da ordem de porcento, isso seria uma clara indicação de nova física. Mas eu estou vendo no efeito da ordem de 1 por 1.000, isso é compatível com o modelo padrão. Beleza. Então, o interessante de estudar decaimentos hadrônicos envolvendo leptons no estado final é que eu diminuo as incertezas hadrônicas. Então, por exemplo, veja esse decaimento. Aqui é um B0 que vai num K estrela e dois leptons. A análise desse decaimento é super complicado, porque na realidade eu tenho quatro partículas no estado final, porque esse K estrela decai em Kπ. Não vou entrar no detalhe, o que é interessante para vocês é entenderem o seguinte: o modelo padrão prediz esse decaimento, olha, sempre assim com loops, com boxes, isso quer dizer que são efeitos de segunda ordem, são raros, mas está lá, que nem o BS Mumu, está lá. Agora, pode ser que aconteça alguma coisa aqui nessa caixinha preta, né? Que é isso que eu estou desenhando aí embaixo, que tem a ver com nova física. Então, eu vou tentar medir, e esses decaimentos em quatro corpos, eles são sensíveis a distribuições angulares, porque você tem que conservar o momento angular. Então, a expressão é complexa, não preciso que vocês entendam isso, mas esse decaimento, calculando ele, tem uma série de observáveis que supostamente não têm tantas incertezas hadrônicas e que eu posso botar predições. Uma determinada barra de erro, mas pode subotar predições do modelo padrão. E todos esses numerozinhos aqui são observáveis, tá? Que eu vou tentar medir. É difícil, é complexo, mas o que a gente viu é que num desses observáveis, que é o P5 linha, que nem está escrito aqui, não, porque essa expressão eu posso escrever de outra maneira, não preciso que vocês entendam isso, mas um desses observáveis. O modelo padrão prediz que ao longo porque aqui você tem B, K estrela, digamos, e saem dois muons. O momento transferido para os muons é o que eu chamo de Q quadrado, tá? Então, eu posso medir como esses observáveis aparecem em função do momento transferido do muon. Ó, essa taxa de decaimento aqui depende do momento transferido ao muon, ok? E aí a gente mede isso e o modelo padrão, com incertezas hadrônicas, vocês estão vendo que as incertezas não são pequenas, prediz essa curva. E o que a gente está observando é essa curva. Que vocês veem, você fala assim, pô, Carla, me engana que eu gosto. Não é que está muito diferente. Com dois desvios padrão aqui, você põe duas barras de erro, você já consegue chegar lá. Não é muito, muito grave. Na realidade, o efeito combinado disso aí com os dois bins dá quase 3 sigma.
Só que aí, né, você combina também com outros experimentos, aqui está uma bagunça esse plot, é difícil de ver, mas tirando o CMS, que as barras de erro são grandes e são esses pontos vermelhos, o Atlas, o LHCb e o BELL, todos estão medindo aqui por cima, tá? Ah, esse aqui não, basicamente esses dois bins aqui. Isso significa que dá um efeito combinado de uma tensão com o modelo padrão de da ordem de 3,3 sigma. Lembra que eu falei isso na aula passada? Que uma acima de um efeito de 3 sigma quer dizer que que isso seja fruto de uma flutuação estatística é menos do que uma par, três partes, é menos do que 0,3, nesse caso é 3,3 sigma, deve ser menos do que uns 0,2%. É um pouco menos do que da ordem de 1 sobre 1.000. Pode acontecer, 1 sobre 1.000 não é tão raro assim, mas a gente já fica de olho aberto. Ok? Beleza. Se fosse só isso, o modelo padrão, as medidas da física, já tiveram várias medidas da ordem de 3 sigma que depois você aumenta a estatística e eles acabam desaparecendo, tá? Só que o problema é que está acontecendo isso, também efeito de 2 sigma e meio, em todas as famílias do tipo um hadron contendo quark B, decaindo em outro hadron e dois muons. Tá? Então, vocês veem que esse aqui nem tanto, mas vocês veem que tem várias medidas aqui que eles vão se saindo do que é a medida do modelo padrão. Okay? Modelo padrão considerando incertezas hadrônicas. Isso é, de certa forma, modelo dependente. Então, tem gente que olha isso com cuidado e tem que olhar com cuidado. Mas quando você tem um padrão assim de consistência, começa a ficar mais esquisito. Esse aqui eu estou botando aqui por cima porque é uma medida nova que saiu agora e, de novo, na realidade é... Deixa eu voltar para trás. Droga. Eu estou usando o iPad porque é fácil de anotar. Mas, por outro lado... Ele tem esses probleminhas. Então, vamos voltar para cá. É esse cara aqui, ó, que eu estou medindo bem agora. E as barras de erro experimentais diminuíram, tá vendo? E isso aqui é um efeito já de combinado. A razão de ramificação com a que é integrado disso aqui está nessa região, tá? 3,6 abaixo do modelo padrão. Então, são várias evidências juntas, nenhuma delas robusta, nenhuma delas é uma observação de um efeito que o modelo padrão não indica. Mas você pode tentar combinar tudo isso, tá? E daqui a pouco eu vou mostrar a combinação. Existe outra classe de processos que já não são raros, mas que também eu vou testar. E a gente vai falar disso daqui a pouco quando eu entrar no setor leptônico, em que eu posso testar se os leptons se comportam da mesma forma. Por exemplo, a gente sabe que elétron, muon e tal, a menos da massa, são iguais. Então, o muon é uma cópia pesada do elétron, o tal é uma cópia pesada do muon, que é uma cópia pesada do elétron. Então, existe uma série de testes que a gente pode fazer para ver o que a gente chama de universalidade leptônica, que significa ver os acoplamentos, se os acoplamentos, eu também vou voltar a isso daqui a pouco, se os acoplamentos de, por exemplo, um meson B com, deixa eu até botar aqui, um meson B decaindo, esse mesmo estado final que eu estava mostrando antes, tá? B decaindo em K estrela Mumu, se eu comparo ele com o mesmo estado final, mas em vez de colocar muons, elétrons, isso a menos de uma pequenazinha diferença de massa, um efeito de massa dos muons para os elétrons, essa razão deveria ser muito próxima de 1. E aí tem vários canais que eu posso ver isso. Eu vou mostrar os resultados. Esses são os que estão dando resultados interessantes. É que tem um gato aqui. Sai, gato. Esses aqui. E, normalmente, a gente faz essas razões. Por que a gente faz essas razões também? Porque tudo que eu não sei medir bem
dessas amplitudes. Peraí. Por que que não aparece, gente? Eu me atolo muito com isso aqui. Essas incertezas hadrônicas que eu estava falando aqui, por exemplo, essas faixas de incerteza hadrônica, se eu agora pegar esse canal e comparar com o muon e dividir um pelo outro, as incertezas hadrônicas se cancelam, porque a parte hadrônica é a mesma, B0 indo em K-estrela. Então, é interessante fazer essas razões justamente para você diminuir as incertezas da QCD a baixas energias. Então, a gente mede essas razões. Então, a gente pode fazer predições muito boas do ponto de vista teórico. Tá? Então, de fato, no modelo padrão, essa razão da probabilidade do B decair em K-estrela Mumu comparado com a probabilidade dele decair em K-estrela EE é 1, dentro de um erro pequenininho. Tá? E o processo que leva a isso são decaimentos desse tipo. Mas eu posso ter... deixa eu até já botar tudo. Deixa eu inverter aqui a ordem. Isso foi medido. Foi primeiro medido pelo Babar e Belli, eu deveria ver isso aqui da ordem de 1, tá vendo? Então, essas barras de erro aqui do Babar e do Belli eram bem altas, então não estava medindo nada. Mas o LHCb mediu também em função de Q quadrado, nesses dois bins aqui de Q quadrado, que é onde a gente alcança, isso com um desvio significativo de 1. Tá? Então, esse RK estrela, que é quando o estado final é K-estrela, devia ser 1, e a medida dele nesses dois bins aqui são essas aqui. Tá? Um deles, que é o de mais baixo Q quadrado, na realidade ele não tinha que ser 1, não, ele tinha que ficar um pouquinho mais aqui, mas esse aqui tinha que ser mais compatível com 1. E a mesma coisa para o estado final, em vez de ser K-estrela, ser um K1, tá? E a gente também está vendo um desvio, tem que comparar sempre o valor comparado com o erro, um desvio em relação ao que se esperava da unidade. Então, combinado tudo isso aqui, nesse aqui é para o caso do RK, só para vocês verem graficamente, o modelo padrão pediria 1, e a gente está suficientemente afastado. De novo, não é um efeito, é um efeito de 2 sigma e pouco. Mas está dentro de um panorama que eu já estou vendo coisas interessantes acontecerem. Tá? E um dos modelos tem a ver com... Quer dizer, então, aí os teóricos ficam alvoroçadíssimos de vamos tentar botar nova física aí. E os principais modelos de nova física que estão entrando para explicar essas anomalias, isso ficou chamado, está sendo chamado como anomalias de B, B anomalies, são você ter uma nova interação, tipo um Z', um Z', ou leptoquarks. Leptoquarks significa que um quark pode se transformar num lepton. Leptoquarks é interessante, eu não vou entrar nisso agora, a gente discute isso um pouquinho mais amanhã, mas é interessante porque naturalmente explica por que que o número de famílias de leptons é igual ao número de família de quarks, que são 3, mas não tinha que ser o mesmo. Não tem nada que diga que tem que ser o mesmo. Beleza. Então, aqui também a coisa combinada, né? Só para vocês verem. Eu tenho esse número aqui, ó, o modelo padrão para esse de estrela, que eu falei de dois casos, né? Ele seria 0,3 para o modelo padrão, com um erro pequenininho, e a gente está vendo, olha o gráfico que é mais fácil de ver. Isso aqui seria a combinação das medidas, esse círculo aqui vermelho com uma incerteza, e o modelo padrão está aqui fora, tá? Já no círculo, ou seja, isso aqui já está dando quase, acho que eu botei esse número, eu botei a coisa combinada. Se a gente junta tudo que está sendo visto até agora, todas essas anomalias, tem gente que faz fits globais com modelos para entender essas anomalias, o efeito conjunto já está chegando em 4 sigma, ok? Então, parece que tem alguma coisa estranha. Se vocês olham todas essas medidas juntas, todas as medidas, aqui eu vou até deixar aqui, ó, isso aqui a gente vai falar depois, tá? Mon G2, que não tem a ver com o que a gente está falando agora, mas tudo que está acontecendo que está estranho. Então, isso aqui
a medida, as previsões do modelo padrão com os erros dessas previsões. E isso aqui é a diferença que a gente está vendo com relação ao modelo padrão. Tem várias medidas que estão de acordo, né? Mas vocês veem que tem muitas medidas, não, de novo, não tem nenhuma, fora o MUM-G2, né, que já está acima de 4 sigma, mas isso não é LHCb, isso é outra coisa. Nenhuma dessas medidas está muito desconfortável, mas juntas elas mostram que tem alguma coisa estranha acontecendo no setor de leptons, tá? Então, com isso, essa é a maneira que a gente vai entrar no setor de leptons. Então, agora a gente vai migrar para o setor de física de sabores envolvendo os leptons. O que, que é de diferente? Eu apago as interações fortes. Então, os leptons só sentem a força eletromagnética e as forças fracas. Sendo que, além do mais, os neutrinos, como não têm carga elétrica, eles só sentem a força fraca. Isso porque eu estou tirando gravitação de tudo, tá? A gravitação para a gente aqui não tem nenhuma relevância dentro do laboratório. Na escala cosmológica é outra coisa. Então, vamos lá. Vamos ver o que, que é igual e o que, que é diferente no setor de leptons. Primeiro, que vocês vão ver o seguinte, do ponto de vista histórico, a gente vem sempre escrevendo os dubletos assim, elétron, neutrino, muon, neutrino, tal neutrino. Mas, na realidade, em cima fica o neutrino e embaixo o elétron, porque fica em cima os de menor carga, os de maior carga, e embaixo os de menor carga. O neutrino tem massa zero. Então, vocês vão ver, inclusive, que está sendo mostrado das duas maneiras. Muito bem. O que mais? Vamos lá. A gente sabe que são três gerações. Por que que tem três em ambos os setores? A gente não sabe. Ok? Mas são. A gente sabe também que existe, eles respeitam uma conservação de número de número bariônico ou número leptônico. O que, que isso significa? Significa que sempre que eu tenho uma reação, se eu contar o número de quarks iniciais, o número efetivo, ou seja, um quark com um antiquark, o estado inicial tem número de quark zero. Então, eu faço a contagem de quarks, subtraio da contagem de antiquarks. Esse é o estado inicial. O estado final tem que ter o mesmo número de quarks com antiquarks, ok? Isso se chama conservação de número bariônico. E aqui eu dou dois exemplos. Aqui eu tenho o lambda indo em próton-pion. O pion é um quark antiquark, U/D. O próton é U/D. O lambda, isso aqui na realidade é um decaimento fraco, porque o lambda é U/DS. Então eu tive um S que se transformou num D. Mas fora isso, vocês veem que aqui esse U cancela com esse U barra, e fora a transformação do S para o D, eu tenho o mesmo número de quarks que de antiquarks. Então, o número total tem que se manter. Você pode ter troca de sabor, mas quando você troca de sabor, você transformou um quark em outro quark. O quark como quark não desapareceu. A mesma coisa também, então, todos esses processos que a gente vê conserva um número bariônico e, por exemplo, isso faz com que o próton não decaia, porque o próton é o hadron mais leve. Então, você não consegue fazer ele decair em nada, ok? Mesma coisa para número leptônico. Ou seja, eu posso partir de um estado inicial, por exemplo, um espalhamento nucleon, esse nucleon pode ser um próton ou um nêutron, posso fazer um espalhamento dele com fóton. Aí pego lá, jogo um fóton altamente energético, e esse fóton é tão energético que ele pode promover a criação de um par elétron-pósitron. Mas se vocês veem, o estado inicial não tinha leptons, o número leptônico era zero, e o estado final, o número leptônico também é zero, porque o pósitron tem um número leptônico contrário ao elétron. Tá? Então, tudo é assim, ok? Conserva o número leptônico, conserva o número bariônico. Agora, além do mais, essa conservação faz com que, por exemplo, eu justamente não possa ver o decaimento do próton. O próton não pode decair num pósitron mais um pion. Isso era uma coisa que, a nível energético, poderia acontecer.
Mas aqui eu estaria violando o número bariônico e estaria violando o número leptônico, os dois ao mesmo tempo. Então, isso não acontece, ok? Agora, o que, que é sim é diferente? E até o ponto que eu estou nesse momento, neutrinos não têm massa, tá? O que, que acontece? Por quê? E aí eu acho que eu vou começar a responder também a pergunta do Antônio. Era Antônio, né, que perguntou? Enfim, a gente sabe que porque os quarks todos têm massa, é isso que a gente veio discutindo até agora, eu posso ter essa transição fora das famílias. Um T decai num B, mas também pode decair num S. O C decai no S, mas o C também pode decair no D. Tá? Agora, os neutrinos não tendo massa significa que essa transição só pode acontecer dentro das mesmas famílias. Tá? Isso significa que o modelo padrão, tal como ele nasceu, então ainda não estou falando da oscilação de neutrinos, o modelo padrão, tal como ele nasceu, ele preserva também não só número total leptônico, como número leptônico de sabor. O que, que isso quer dizer? Um tal não pode decair num neutrino do muon, um tal só pode decair, só pode transicionar para um neutrino do tal. Então eu tenho conservação entre famílias, tá? Isso a gente chama de lepton flavor conservation. E isso faz com que não seja possível que um muon decaia num elétron liberando o fóton. Vou voltar a esse decaimento daqui a pouco. Bom, vamos começar então a falar do que eu já falei lá no LHC, na LHCB, que eu fiz aquele... A gente acabou de falar disso, de estrela que podia decair num lepton, num neutrino. Eu podia comparar se isso era um tau e um neutrino ou um muon e um neutrino. E eu vou medir se esse acoplamento é igual. Então, as interações fracas, carregadas, elas dizem que esse vértice aqui tem que ser igual para todo mundo. A única diferença que pode acontecer é realmente por causa das massas, tá? Então, vamos comparar. Então, eu vou fazer o seguinte. E aqui eu vou mostrar essas continhas rapidinho. Quero calcular, por exemplo, o decaimento do muon, tá? Muon decai num neutrino do muon, emite um W, que então decai num elétron no neutrino, modelo padrão. A gente sabe fazer essa conta. Eu já fiz uma conta parecida para espalhamento de muons, então vou só mostrar essa conta, sem vocês se preocuparem com ela, para a gente identificar os termos. O que, que muda num processo fraco? Num processo fraco, além de aparecer aqueles termos gama mi, tem que aparecer aquele projetor que faz com que essa interação viole paridade, não seja puramente vetorial, seja vetor axial. Então, sempre vai ter esse termo gama mi, um meio de gama 5, ok? Tem o fato também de que o W tem massa. Então, em vez de eu ter um termo de propagador do fóton, que é só 1 sobre Q2, eu tenho esse termo aqui um pouquinho mais complicado. Muito bem. Só que, como eu estou trabalhando a baixas energias, que é o decaimento do muon, na prática, esse termo aqui é basicamente gemini sobre massa do W ao quadrado, e aí esse massa do W ao quadrado incorpora nessa constante aqui. Então, eu sei fazer esse cálculo, tá? É só para mostrar para vocês que a gente sabe com o que a gente aprendeu de QED. Para realmente fazer o cálculo, tem que fazer um curso de partículas ou enfim. E a gente, a única coisa que eu quero chegar aqui é que eu posso calcular a taxa de decaimento do muon, que de última tem a ver com a probabilidade dele decair, é o inverso da vida média dele. E essa taxa de decaimento, e é isso que eu quero que vocês vejam, ela depende da massa do muon à quinta e da constante de acoplamento fraca, a escala de baixas energias, que é a constante de Fermi, tá? Mas aqui eu estou assumindo que esse acoplamento do muon com o neutrino é igual ao acoplamento do elétron com o neutrino. Então, essa conta aqui, meio que eu botei isso, tá? Eu botei que esse número aqui era igual para os dois. Se eu não assumir isso, essa conta, na realidade, em vez de aparecer GF ao quadrado, deveria aparecer o GF do vértice do elétron e o GF do vértice do muon, ok? E vamos testar isso.
Então, eu vou. Como é que eu vou testar isso? Eu vou agora, por exemplo, em vez de ver o decaimento do muon, eu vou ver o decaimento do tau, tá? E para o decaimento do tau, a conta é a mesma. Em vez de depender da massa do muon, a quinta vai depender da massa do tau, a quinta. Em vez de depender aqui do E e do mu, vai ser E e tau. E eu posso comparar essas duas. É um pouquinho mais complicado porque o tau, na realidade, tem vários modos de decaimento, mas eu sei comparar. Na realidade, eu tenho que levar em consideração qual é a taxa de decaimento do tau para esse estado final, porque o muon só decai naquele estado final mesmo, mas o tau tem vários modos de decaimento. Mas eu sei fazer essa conta com muita precisão e eu posso, então, ver se o acoplamento fraco, por exemplo, do tau é diferente do acoplamento fraco do muon. E o que esses números todos a gente mede experimentalmente com boa precisão e o que a gente encontra é que essa razão é 1 dentro do erro. Ó, a incerteza está aqui, compatível com 1, ok? Se eu fizer a mesma coisa para o elétron, também chego a essa conclusão, medindo agora o tau decaindo não em elétron, mas decaindo em muon, ok? Então, aparentemente, dentro do erro experimental que a gente tem, as correntes carregadas, fracas, conservam, né? São universais, ou seja, você não depende de qual é o lepton envolvido. Isso, na realidade, a gente também vê no setor de quarks, é a mesma constante de decaimento. Beleza. Agora vamos começar a falar de neutrinos. Vamos lá. A coisa vai começar a ficar interessante. Neutrinos. Bom, começar com uma linha histórica. Neutrinos, na realidade, o neutrino foi postulado por Pauli em 1930, a gente até já comentou sobre isso, mas agora eu estou falando com um pouquinho mais de detalhe. Por quê? Quando a gente observa o decaimento, a desintegração beta, que tem vários núcleos, né, vários átomos que decaem radioativamente, ou seja, um nêutron se transforma em próton, emitindo um elétron. Isso é decaimento beta. Decaimento beta vem sendo estudado desde o Madame Curie, etc., começo do século passado. E o que, que acontece? Em todo decaimento de dois corpos, se eu vou para o centro de massa, estou lá junto com o nêutron, estou olhando o nêutron parado. Quando o nêutron vai decair, se ele decair em só dois corpos, se eu conheço essas massas, conheço a massa do nêutron, conheço a massa do próton, conheço a massa do elétron, o próton e o nêutron vão ter que sair no centro de massa em direções opostas, e esse momento de decaimento, isso é uma conta que todo mundo que já fez relatividade especial fez, esse momento de decaimento só depende de três números, da massa do nêutron, da massa do próton e do elétron. E é fixo. Então, o momento final do elétron é fixo, e quer dizer que a energia também é fixa. Só que quando você vai lá medir, essa energia não é fixa. Você vê o elétron saindo com diferentes momentos, diferentes energias. Eu tinha que encontrar esse valor aqui, e eu não encontro. Na realidade, esse valor é o fim do espectro. O espectro morre ali. E aí, duas alternativas. Ou você não tem conservação de energia nesse processo. Conservação de energia é Deus, né? Eu tenho que conservar energia. Ou esse decaimento não é um decaimento de dois corpos e tem uma partícula que foi produzida no decaimento, mas que não foi observada. Então, isso foi um ato de desespero do Pauli. O que ele escreveu aí, eu não sei alemão, eu peguei essa tradução, que é que ele encontrou um remédio desesperado para salvar a conservação de energia. Ele postulou a existência de uma partícula eletricamente neutra, que teria uma massa muito, muito pequena. Por que, que a massa tem que ser pequena? Porque o fim do espectro aqui coincide com o fim do espectro coincide com isso aqui. Se essa partícula fosse massiva, esse espectro ia terminar antes, porque eu tinha que criar essa massa dessa partícula, tá? E ele chamou de nêutrons, mas, enfim, e porque se achava que eram os nêutrons. Não é, nêutron foi descoberto depois, é tão pesado quanto o próton, e depois Fermi
transforma o nome de nêutrons para neutrinos, ok? Então, isso foi o que ele fez. Ele entendeu que essa reação tinha que envolver uma terceira partícula, que é o neutrino, na realidade, o antineutrino do elétron. E, de fato, começaram a ter evidências indiretas disso, mas foi só em 1956 que o neutrino foi, de fato, observado e, fofamente, o Mines e o como é que é o nome do outro, que eu sempre lembro só, o Kaun, mandaram um telegrama para o Fermi, para o Pauli, dizendo, encontramos a tua partícula. Mas todo mundo, não demoraram esses 25 anos, todo mundo já sabia que o neutrino tinha que estar lá, mas ele não tinha sido observado ainda. E, bom, na realidade, neutrinos é a partícula super abundante no universo, tá? Para vocês terem noção, tem 1 bilhão de neutrinos para cada átomo, ele passa pela gente, tem bilhões de neutrinos cruzando a gente por segundo, as fontes de neutrinos são várias, a gente tem, os que mais chegam na gente são os neutrinos solares, o Sol, vou falar sobre isso agora, o Sol está o tempo todo fazendo combustão, que significa gerando os novos elementos, ele faz combustão de próton com próton para gerar deutério, do deutério para gerar hélio, e vai a cadeia até o boro, acho que é. Enfim, mas também tem neutrinos que são produzidos aqui na atmosfera, porque quando entra um próton, ele colide com outros prótons e faz neutrinos na atmosfera, outras partículas também, mas faz neutrinos na atmosfera, porque o principal mecanismo é que você pode produzir um muon com neutrinos, muons chegam a gente vê esses muons chegando. Neutrinos rélicos, tem neutrinos que vieram lá da época, produzidos junto com os fótons lá atrás no Big Bang, e como eles não interagem, eles continuam aí. Neutrinos produzidos em colisões de supernovas, neutrinos produzidos aqui na Terra, porque a gente tem processos radiativos, né? Um monte de elementos, e até a gente também produz neutrinos, e aqui quando eu estou falando human-made neutrinos, na realidade eu não estou falando dos que saem do nosso corpo que a gente tem potássio radiativo gera pósitron, então a gente também produz antimatéria e neutrino, mas também hoje em dia tem as fontes de neutrino porque a gente tem os aceleradores e os reatores nucleares, ok? Mas lembrando, o modelo padrão tal como ele nasceu, os neutrinos não têm massa. Isso significa também que eles têm a helicidade, né, e a quiralidade determinada, e acontece que, como existe violação de paridade, eles são sempre de mão esquerda e antineutrinos de mão direita, ok? E o que eles são, além de serem diferentes porque eles não têm massa, são as únicas partículas no modelo padrão sem massa dos férmions fundamentais, também são os únicos férmions fundamentais neutros, não têm carga elétrica. Beleza. Como que a gente sabe que existem 3 sabores de neutrinos? Como é que eu detecto neutrino? Na realidade, neutrino nunca é detectado diretamente. O neutrino ele é sempre detectado por como ele está associado ao lepton da família dele. Então, por exemplo, no decaimento beta, que eu já tinha falado, um nêutron se transforma num próton, emite o elétron. Esse neutrino eu não detecto, foi embora. Só que, como o que produziu foi um elétron, eu assumo, que o neutrino que foi produzido é o neutrino que faz parte do dupleto com elétron. Ok? Beleza. O nêutron, eu também posso fazer um espalhamento, agora esse processo aqui é super interessante, porque eu posso pegar um neutrino de muon que eu produzi por outro método e fazer uma interação, uma colisão de um neutrino de muon com o nêutron. Então, feixes de muon, de neutrinos de muon, por exemplo, jogados contra a matéria. E aí, o que eu vejo, como é que eu sei que eu estou mandando um feixe de muons? Não sei. Como é que eu sei? Porque eu vejo emitir muons associados a prótons. Então, quem entrou ali teve que ser um neutrino do muon. Tá? Então, a gente está assumindo isso, que o neutrino tem um tipo, um sabor associado, que eu sei qual ele é,
porque eu medi o lepton associado. Entenderam a lógica? Beleza. Então, por exemplo, o pion, quando ele decai, o pion decai num muon e num antineutrino do muon. E não vai produzir um elétron. Como é que eu sei disso? De novo. Porque eu posso pegar, eu vou juntar isso com isso. Se eu pego o decaimento do pion, supostamente produziram neutrinos. Eu não sei se é neutrino do muon. Eu acho que é neutrino do muon porque veio associado ao muon. E aí eu pego esses neutrinos e vejo se eles interagem com nêutrons, a passagem desses neutrinos pela matéria. E eu vejo que a única coisa que se produz são muons. Não tem um elétron aparecendo nesse processo. Então, de fato, eu produzi esse muon neutrino aqui, que depois interage em produzido no muon. Então, é assim que eu sei. Agora, tem esse decaimento aqui, que é o muon indo em elétron fóton, que eu já tinha falado dele antes, que me mostra que ele é proibido no modelo padrão. Na realidade, ele não é... Ele seria estritamente proibido no modelo padrão porque ele viola número leptônico de sabor, porque ele mistura as duas famílias, tá? Então, isso aqui seria proibido. E, de fato, essa transição nunca foi medida experimentalmente até hoje. Então, você tenta medir ela, já chegamos a 10 a menos 11 e não foi observado esse decaimento. E uma das razões pela quais isso não poderia acontecer é que, justamente, se fosse um único sabor de neutrino, o muon poderia decair nesse neutrino e depois esse neutrino podia se transformar em elétron, tem que ter um W aí, tem que ter um fóton, mas isso poderia acontecer. E a gente não vê isso dentro de 10 a menos 11, ok? Beleza. E como é que a gente sabe? Então, primeiro, a gente sabe que são três também porque a gente faz esse processo tanto para elétron, quanto para muon, quanto para tau. E eles não, e para cada um deles a gente vê que aparentemente tem um neutrino diferente. Mas a gente pode tentar medir isso de outra forma. Eu não vou entrar em detalhe, mas a seção de choque, a gente já viu essa seção de choque, elétron-hadrons. Se lembra que ela, a baixas energias, ela me diz que eu tenho... três cores, me diz que a carga dos elétrons são fracionárias, que a carga dos quarks são fracionárias, mas isso há mais baixas energias. Se eu chego até a massa do Z0, a altas energias, a seção de choque de produção do Z0 aqui nessa região, ela é, da mesma maneira que a seção lá abaixo, eu sou sensível ao número de cores, né? Ela é sensível ao número de neutrinos, tá? E a curva para dois neutrinos é essa, a curva para quatro neutrinos é essa, e se vocês olharem, o número está pequenininho, essas barras aqui estão pequenininhas, mas as barras experimentais são esses pontos aqui, ó. Elas caem perfeitamente dentro da curva de três espécies de neutrinos. Esse é o número de espécies de neutrinos dentro do erro experimental. Na cosmologia, a cosmologia também restringe o número de neutrinos, porque os neutrinos hélicos lá de trás, eles dão uma, eles dão uma componente de energia para o universo. Se eu tenho três tipos de neutrino, esse número muda, ou o número de neutrinos indica, mas são análises mais modelo dependente, mas também se chega que eu tenho um número de neutrinos três, ok? Eu já vou terminar, gente, vamos lá. Vamos começar, então, a fazer o caminho para a gente falar de oscilação de neutrinos e como que ela acontece, tá? Problema. Neutrinos solares, nossa principal fonte de neutrinos, tá? O Sol está o tempo todo produzindo neutrinos, de fato ele produz 10 a 38 neutrinos por segundo. Isso é um número que a gente não consegue nem entender de quantos são, tá? Neutrinos têm uma seção de choque muito baixa com a matéria, o neutrinos passa pela matéria. Então, a única maneira, na realidade, interessante de detectar neutrino é que eu tenho que ter muito neutrino, porque é muito difícil detectar, tá? Então, eu tenho que ter muito neutrino e eu tenho que botar um detector massivo, tipicamente são tanques com líquidos, tipicamente água, a gente vai ver, tal que eu possa fazer uma reação do neutrino com o nêutron, por exemplo, fazer um decaimento beta inverso. Tá? Bom, muito bem.
os principais processos de queima do Sol é pega os prótons, transforma em dêuteron. Isso gera um neutrino, ok? Só que esse neutrino ele tem baixa energia. E aí depois o processo segue. O dêuteron junto com o próton forma um hélio que não é ainda o hélio estável. Aí depois eu posso pegar dois hélios e aí sim formar o hélio estável, que é o hélio 4, liberando dois prótons. E esse aqui é o principal processo, ok? Que acontece de queima no Sol. Depois começam a acontecer vários outros processos de queima no Sol, e tem um que é particularmente interessante, que é esse aqui, que é a cadeia do hélio para produzir boro, ok? Aliás, não é o... Acho, eu não vou falar do que eu não me lembro de cabeça. E esse neutrino que é produzido nessa cadeia, ele já é um pouco mais energético, ele tem 15 MeV. E então é mais fácil da gente aqui fazer processos com que ele interage, aqui na Terra, fazer com os processos que ele interage, ok? Então, basicamente, desde 1970... existiu esse experimento que foi feito na mina de Homestaking, na South Dakota, tomando dados desde 70 até 94, que estiveram contando o fluxo por esse tipo de reação, eu vou falar depois, não vou entrar em detalhe agora, é o fluxo de neutrinos que vem do Sol. O neutrino que vem do Sol é só neutrino eletrônico, ok? E os cálculos teóricos mostraram um número, e o que chega aqui de neutrinos solares é um terço, da ordem de um terço desse número. E houve debates por anos e anos e anos de que ou o cálculo estava errado ou tinha algum problema experimental. Mas esses, todo mundo, os dois caras principais, o principal cara teórico e o principal cara experimental, não encontraram nada. E esses resultados confirmados em 98, mas justo aí em 98 também veio o Supercamiocande e logo depois o SNO, que ratificaram que existe uma clara deficiência de neutrinos eletrônicos chegando aqui. Tá? Então isso ficou conhecido como o problema do neutrino solar, e isso, na realidade, é uma evidência inequívoca de que os neutrinos oscilam. O que significa isso? Eu produzi no Sol neutrino eletrônico, mas durante a viagem dele para a Terra, ele pôde se transformar em algum dos outros tipos de neutrino, ok? Isso a gente tem visto não só nos neutrinos solares, mas também a gente já está vendo em experimentos de reatores, experimentos com aceleradores, neutrinos atmosféricos. Cada experimento está testando um tipo de oscilação diferente, mas elas estão sendo vistas inequivocamente nesses últimos 20 anos. E neutrino oscilar significa que eles têm que ter massa. E essa massa tem que ser diferente. Se eles tivessem exatamente a mesma massa, também o efeito não aconteceria. Eu tenho que ter essa degenerescência de massa. Um deles pode até ter massa zero, mas eu tenho que ter pelo menos os outros dois pesados, tá? Eu acho que eu não vou entrar nessa conta aqui, vamos deixar para amanhã. A gente vai ver, mas eu já antecipo, não custa nada falar, porque na realidade eu vou levar essa conta aqui. Se eles têm massa, a gente está vendo um repeteco do que aconteceu no setor de quarks. E, na realidade, se a gente parar para pensar, é até mais natural. Na realidade, de alguma maneira, isso coloca o setor de leptons mais parecido com o setor de quarks, porque agora todas as partículas do modelo padrão têm massa. Só que as massas do neutrino são muito, muito, muito pequenininhas. São tão pequenas que, por isso, parece ser uma indicação de física nova. Eu vou chegar a isso amanhã. Então, eu teria também... que eu tenho uma matriz de mistura, que agora é chamada matriz de PMNS, por causa de quem formulou. Então, eu teria uma matriz de mistura que eu faria a mudança, né, de base dos autoestados de massa, que são chamados de Ni1, Ni2, Ni3, e os autoestados das interações fracas, neutrino do elétron, neutrino do muon, neutrino do tal, tá?
Como? Ao contrário dos quarks, os quarks, quando a gente mede os hadrons, a gente mede os autoestados de massa. Então, a matriz lá, a gente pega e faz a transformação dos autoestados de sabor para os autoestados de massa. E aqui é o contrário, a gente mede facilmente os autoestados de sabor, porque o neutrino só interage quando eu vejo um elétron. Então, a matriz é a inversa, tá? A gente, a matriz PNMS, mas eu converto uma na outra, não tem problema nenhum. Tá? Nos quarks, a gente escreve assim, converte alto estado de sabor para alto estado de massa. E aqui a gente faz ao contrário. Não, desculpa. Eu estou achando que eu escrevi ao contrário isso. Depois eu confirmo, vou confirmar se eu escrevi certo. Mas, enfim, na prática, isso significa que... E aqui os gráficozinhos interessantes... que me mostra a oscilação, por que que oscila? Porque digamos que eu produzi um neutrino eletrônico aqui, tá? Só que ao longo do tempo, como o neutrino eletrônico, na realidade, ele é uma combinação linear dos autoestados de massa, tá vendo? Eu acho que eu realmente escrevi isso aqui invertido, gente. Eu vou consertar para amanhã, porque não está consistente aqui. Só na hora que a gente faz é que a gente lê. Tá exatamente ao contrário. Mas, enfim, eu vejo que o estado de neutrino é uma combinação linear dos autoestados de massa, tá? Então, eles podem oscilar. E a gente vai ver como essa oscilação acontece. E como eu predigo massa com isso na aula que vem, para não ficar pesado. Vamos lá, que a gente só tem 10 minutinhos para discutir. Então, vamos abrir a discussão. Alguma pergunta? Aqui, tá aqui. Bruno. A oscilação bário-antibário... Bruno, a sua pergunta é muito boa, mas não pode ter oscilação bário-antibário porque viola carga. Todos os bárions têm massa, porque são três quarks. Ah, peraí. Na realidade, viola o número bariônico. Peraí. Isso, viola o número bariônico. Você não pode, porque você... Porque nota que mesmo... Tem bárions neutros, tá? Eu estava pensando no próton. Próton eu não posso oscilar para antipróton. Mas tem bárions neutros. Neutros. Neutros de carga, mas eles não são neutros de sabor. Entendeu? Então, por exemplo, o próprio lambda zero, que é um UDS, né? Na realidade, eu acho até que pode. Acho que é só a gente não consegue. Tem que pensar um pouquinho. Odeio falar as coisas com certeza quando eu não tenho certeza. Mas bárions neutros. Ai, não, o diagrama não me deixa oscilar, porque eu tenho três, porque para oscilar eu tenho que ter um, por exemplo, um U que vira C, deixa eu fazer para o B, eu tenho que ter um B que vira D e um D barra que vira B barra. No bárion eu teria um terceiro quark que não muda, entendeu? Por exemplo, se eu tivesse o DS... Eu até posso oscilar esse para U barra, enquanto eu oscilo esse para D barra. Desculpa, fazendo besteira aqui. Eu até posso oscilar esse para C, seria o caso. Eu não tenho antipartícula aqui. Não, não tem jeito. Não tem jeito. Bárion não oscila para antibárion, tá? Mesmo neutro. Porque o processo é que eu, no estado inicial eu tenho um quark com um antiquark, então dá para oscilar. O bárion, no estado inicial, só tem quarks, então não dá para oscilar. Vê, gente, que é bom a gente pensar junto aqui. Às vezes eu tenho que botar um epsilon mais no pensamento. Leandro Lessa, esses neutrinos hélicos já foram detectados a experimentos? Sim, sim. A gente tem neutrinos... Não sei se vocês já viram esses gráficos, talvez eu mostre amanhã, posso incluir isso, porque eu não tinha incluído, em que eu tenho neutrinos altamente energéticos, então a gente observa esses neutrinos hélicos, sim.
professora, essas análises de quantidade de neutrinos não poderiam ser usadas para refutar a busca por neutrinos estéreis? Excelente pergunta. Por que que o nome é neutrino estéreo? Porque ele não interage com a matéria normal, entendeu? Então, inclusive aqui o modelo cosmológico que eu botei... Peraí. Tá. Aqui, não, tá, aqui, isso. Nota que aqui eu escrevi número efetivo, que são os neutrinos que podem interagir com elétrons, tal que eu consigo observar. Então, eu só consigo ver o número de neutrinos que interagem com a matéria ordinária. Os neutrinos estéreis, como o próprio nome diz, são neutrinos que não interagem com a matéria ordinária. Eles poderiam estar... Eles têm massa, eles têm energia, eles poderiam estar contribuindo para a densidade de massa, candidatos à matéria escura, etc. Mas então não, eu não consigo refutar, entendeu? Eu só consigo refutar. Aqui eu estou fazendo contagem dos neutrinos que interagem com as interações fracas que eu conheço, tá? Felipe Barbosa, existe uma ideia devido ao Weinberg de que a lagrangiana do padrão é a ordem zero de uma série de potências, e Felipe, talvez a gente esteja entrando aí num lugar que eu não sei, mas vamos lá. E a ordem mais alta seriam termos não renormalizáveis divididos por uma massa muito grande. Até, e não, tudo bem, aqui isso poderia explicar a massa dos neutrinos. Na realidade, o melhor mecanismo para explicar a massa dos neutrinos que eu vou falar amanhã é o mecanismo CISO, em que você teria neutrinos de Majorana junto com neutrinos de Dirac, e isso daria uma massa para o neutrino, mas não é a única forma. Essa aqui, eu vou ver, tá? Direção certa. O problema é que a gente está realmente lidando com a fronteira da energia agora, e tem uma série de modelos que está sendo... toda a medida da... Deixa eu voltar para cá. Toda a medida do que seria essa matriz de mistura aqui, ela é muito mais difícil de medir do que no setor de quarks. E você medir essa matriz, ou seja, significa medir todos esses elementos aqui, significa fazer medidas com neutrino e oscilação de neutrino, e tudo isso é muito difícil. Então, é muito mais, a gente tem muito menos informação dessa matriz, mas, na realidade, a gente já sabe que ela é muito diferente da matriz de quarks. Ela não é, por exemplo, ela não é nem um pouco diagonal, ela tem elementos grandes fora da diagonal. Bom, eu acho que eu respondi as perguntas daqui, e se tiver mais alguma... Senão, amanhã a gente retoma com essa continha aqui, que não é complicada, de oscilação de neutrinos, e a gente vai entrar nas evidências experimentais e falar de modelos, além do modelo padrão, dentro... Vamos lá, gente, não sou especialista nisso. Então, assim, a gente vai dar uma passada, porque todos esses modelos estendidos, também do ponto de vista teórico, eles são bem complexos, tá? Mas para a gente ter uma certa... cultura geral, quais são, dentre tudo que está sendo visto de oscilação de neutrinos e também lá no setor leptônico dos quarks, né? Quais são os principais modelos que estão sendo considerados para física nova? Ok? Então é isso aí. Vocês viram, espero que vocês tenham visto, que eu já botei os slides lá das três primeiras aulas, consegui fazer isso ontem. Então, daqui a pouco, eu vou colocar também esse de hoje, tá bom? Isso aí. Beleza, gente. Obrigada. Obrigada, professora. Até amanhã. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde também.